E se você quiser mudar a sua realidade no FIFA 23, faça parte da Escola e Games no FIFA 23. Conheça um pouquinho mais sobre mim e sobre o curso clicando no primeiro link na descrição. São mais de 19 módulos que vão te ensinar do básico até o avançado como vencer mais no FIFA 23. Aproveitem o preço promocional. Fala, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E muito bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês um tutorial de uma jogada extremamente apelona para você fazer no FIFA 23 após a última atualização. Mas antes, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho, seguir a gente aí nas redes sociais, Twitter, Instagram, TikTok, onde nós estamos postando vídeos todos os dias ao meio-dia, e acompanhar nosso parceiro Gustacoins. Melhor preço do mercado, a bela atualizada. Se quiser, faça parte do grupo de trade do Gusta também, beleza? Bom, vamos aqui em modos de jogo. Eu vou entrar aqui no treinamento, na arena, só para mostrar para vocês como que faz. Depois eu vou mostrar o exemplo, tá? O que que consiste esse drible? Esse drible nada mais é do que você combinar o drible ágil, que é você segurar o L1 para o jogador controlar a bola assim, junto com um boost de velocidade, certo? Beleza? Nada mais é do que você dar um boost de velocidade após usar um drible ágil, né? Basicamente, você vai receber um passe e vai dar um boost de velocidade para uma direção, e aí você vai conseguir fazer esse drible. Parece complicado ou muito difícil de se entender, mas logo nos lances vocês vão entender. Basicamente, a forma com a qual a gente puxa ou liga os contra-ataques é naquele passe rasteiro forte, que é no RB mais o X, né? Ou R1 e A, né? Desculpa, é R1 e X ou RB e A, né? No controle alternativo. Quando o jogador recebe a bola, você já domina usando o L1, engana o adversário, faz o speed boost e procura sair para um drible ou para finalizar, dependendo de onde você estiver. É um drible muito efetivo, porque o jogador recebe a bola forte, ele já domina. Quando você segura o L1, ele vai ter um controle de mudança de direção, aí é muito difícil para o zagueiro. Você dá um boost e aí você já busca uma finalização, um passe, enfim, segue a jogada, tá bom? É um drible que está sendo muito forte, uma combinação, né? Muito forte aí no FIFA e que tem feito muita diferença. Então, bora analisar os lances aí para eu poder explicar para vocês. Vamos lá então entender a jogada. Como eu falo para vocês, a bola vem no contra-ataque, né? Geralmente você vai procurar o centroavante ali com um passe forte. Aqui vem o primeiro passo, né? Quando você usa o R1 e X ou RB e A, domina com o atacante já segurando o L1. E aqui você vai ter que brincar com o zagueiro. Geralmente o que eu faço? Eu ameaço ir para cá, volto e corro pro outro lado, tá? Essa é a melhor solução. Então você vai, ameaça a volta, aperta duas vezes o RT ou R2, dá o speed boost na outra direção e faz a jogada, né? Então, ó, passe forte, domina com L1, ameaça ir para um lado, volta no controle, corre pro outro lado. Novamente a mesma jogada, tá? Só para fixar mesmo, ó. Dá o passe forte com R1, isso é muito importante, tá? Recebe a bola já segurando o L1 para controlar. Beleza. Caminha para uma direção que você quer ir. Quando for mudar de direção, ou seja, eu ameacei ir para cá, eu vou segurar o L1 novamente para voltar, mudar para a direção aqui da esquerda, no caso, dar o pique e fazer o gol. Então, ó, puxei e chutei, tá? É uma jogada bastante efetiva, tá? É muito simples de fazer esse movimento. Perto da área é muito bom, principalmente quando tá no mano a mano e você percebe que seu adversário ainda não colocou o cursor no zagueiro, né? É muito interessante vocês observarem isso, porque o passe vem muito rápido e o seu adversário dificilmente vai conseguir mudar o cursor tão rápido assim, tá? Tem que ser muito bom para defender. E aí, ó, você faz a jogada, quando ele bota o cursor, ele sempre vai estar atrasado neste lance, tá? É muito interessante observar isso, ó. Mais uma vez, ó. Percebam como o adversário fica com o cursor atrasado. Você tem o tempo de dominar, receber, enganar e fazer o gol. Outra chance é você fazer isso pelas pontas. Ou seja, você vai dar um passe ali na ponta e você vai procurar encontrar para onde o seu adversário está indo.
Então, ó, eu dou o passe. Quando o meu adversário toma a decisão de vir em cima, você já usa o L1 para mudar a direção rápido, dá o speed boost e aí é um abraço. Por quê? Porque seu adversário vai ficar para trás, ó. Né? Aí você pode usar até o analógico da direita, né, duas vezes para frente para dar o speed boost maior ainda, né? Olha para vocês verem que interessante essa jogada na ponta, ó. Vai no contrapé, dá o speed boost e a jogada fica mais forte ainda, ó. Mais uma vez, dou o passe, posso buscar essa jogada no contrapé, dou o speed boost e eu consigo tomar a frente do meu adversário muito mais fácil e fazer as jogadas. É óbvio, né, rapaziada, que para aprimorar isso você vai ter que treinar bastante, você vai ter que se preparar, mas eu tenho certeza que é um drible bem básico, com comandos básicos. Você usa o L1, que é o drible ágil, você usa mudança de direção, que é analógico da esquerda, o passe forte rasteiro, que é R1 e X, RB e A, né? Usa novamente, como eu falei, o drible ágil, né, que é L1 ou LB e o analógico da esquerda, e aí você dá o speed boost, né, que você pode fazer de várias formas, principalmente pressionando duas vezes o gatilho do pique, né, que é o RT ou R2. E aí, meu querido, o que que você achou dessa dica? Coloca aqui no campo de comentários se já faz isso. Também não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho e seguir a gente nas redes sociais, beleza? Obrigado, tamo junto, um grande abraço, fui!